meio de um vale, uma cidade desperta a curiosidade pelo seu processo de industrialização. Como o adiamento indígena se transformou em vila, depois em cidade e hoje em polo tecnológico? Quais foram as transformações sofridas pela população durante vários séculos? Quem eram e quem são hoje os filhos desta cidade? São José dos Campos, interior de São Paulo, é uma cidade formada pela mistura de raças, índios, negros ou colonos. Ao certo não se sabe. Estão nascendo e crescendo gerações que desconhecem todo o processo que tornou São José dos Campos uma potência industrial. Neste programa, você irá viajar por histórias de vida de pessoas que ajudaram a construir esta cidade. São José dos Campos teve 13 identidades e ela não foi a única cidade a passar por isso. Fundação, grandes sanatórios e, por fim, a realidade atual, a fase da industrialização e da tecnologia. Sobre sua fundação, existem diversas versões. A presença dos indígenas é sempre marcante para inúmeros pesquisadores, que acreditam ser os índios e os jesuítas os primeiros moradores que fizeram esta região. Estudiosos do assunto, como o arqueólogo Wagner Gomes Bornal, afirmam que existia um aldeamento indígena estabelecido às margens do Rio Comprido, atualmente divisa entre os municípios de São José e Jacareí. Toda informação que a gente tem até o momento sobre São José dos Campos, ou tinha até o momento sobre São José, era baseado em fontes documentais, primárias, secundárias e em depoimentos orais. Esses documentos diziam o seguinte, que no começo do século XVI, chegaram aqui os primeiros colonizadores europeus, na verdade orientados pelos jesuítas, e esses jesuítas trouxeram da região de Guarulhos alguns índios do Planalto, para o Vale do Paraíba, para aqui começar a formar algumas aldeias. E aí se formaram algumas aldeias, dentre as quais se destaca a aldeia de São José dos Campos, São José do Paraíba, né? A Vila do Paraíba. E esses índios, segundo os documentos, eles ficaram assentados, junto com os padres, a cerca de 12 quilômetros aproximadamente, de onde hoje está situada a Igreja Matriz, mais precisamente, às margens do Rio Comprido. Nesta região, por volta de 1575 a 1578, os índios guaianazes faziam lavoura e criavam gado. Sujeitos aos ataques da tribo Aimorés, os guaianazes mudaram o aldeamento para o Planalto, onde hoje está situado o Largo da Igreja Matriz. São José tornou-se vila em 1767. Existe outra versão para a criação da cidade. O clima privilegiado, semelhante ao de Portugal e da Espanha, atraía muitos colonos. Desta época, poucos documentos resistiram ao tempo e ao cuidado das autoridades. O que encontramos são informações esparsas. Em 1869, surgiu o primeiro bairro, Santana, que ganhou o nome devido a uma cruz que, segundo estudiosos, para a população da época, a dimensão da cruz tinha um valor simbólico. Quanto maior, mais forte seria a proteção divina. Santana exerceu grande influência sobre os aspectos comerciais e culturais da futura cidade. Em 1886, a cidade se destacava pela produção agrícola, principalmente algodão e café. Era considerada a maior produtora da província. No início do século XX, a vida se modernizava e ganhava status urbano com a construção da Ponte de Santana, a instalação da energia elétrica e o lançamento do jornal Correio Joseense. O Cine Teatro São José surgiu em 1909 e hoje abriga a Biblioteca Pública, que leva o nome de um grande escritor joseense, Cassiano Ricardo. O
os indígenas, ao surgimento do primeiro bairro, a cidade começava sua transformação. Em sua nova fase, operou milagres e abriu as portas para o comércio. A agricultura não ia bem e a industrialização passava a ser uma nova opção. No próximo bloco, você acompanha o momento da história em que começava a segunda identidade da cidade. Doentes de tuberculose vieram trazer o progresso para a cidade e seu estilo de vida teve uma significativa alteração. Tem início a fase sanatorial. A partir de 1930, uma grande praga assolava todo o país. A tuberculose, uma doença temida por todos, começava a tomar conta das cidades brasileiras. Muitas pesquisas foram feitas para que se descobrisse a cura deste grande mal. O clima poderia ser um aliado na cura. Aqui se atribuiu os ares do banhado, mas tudo era uma fantasia, porque na realidade o que curava não era o clima. Curava era o descanso, o repouso, a segurança. Por causa da tuberculose, muitas pessoas de famílias importantes de todo o país vieram para São José. Elas buscavam apenas o tratamento, mas acabavam fixando residência e fazendo parte da história da cidade. Pessoas como o Dr. Altino Bondezan, jornalista e advogado. Os doentes vinham por um período certo. Eu, por exemplo, vim para passar 3 meses. Estou aqui há 64 anos. Quando eu manifestou a doença, a minha intenção era ir para Campos do Jordão, mas o Cury era amigo do Dr. Dória, que tinha sido médico em Campinas. Foi lá que ele se formou e clinicava, ele era médico de crianças. Então o Dr. Dória me disse, não, manda ele a São José, que eu tenho um amigo lá. E já tinha um doente aqui vindo da fábrica, no sanatório do Dr. Dória. Então foi o motivo que eu vim para São José. Com a chegada destas pessoas, a vida da pacata vila rural foi alterada. Foram abertos sanatórios para acolher os doentes que vinham se tratar. Pensões e casas de comércio para atender as necessidades dos familiares que acompanhavam os tuberculosos. O sanatório Vicentina Aranha foi construído em uma chácara doada pela senhora da Sociedade Paulista, Vicentina de Souza Aranha. Sua construção foi concluída em 1924. Outros locais foram preparados para receber os doentes. O Sanatório Ezra, que pertencia à comunidade hebraica e onde hoje está localizado o Parque Santos Dumont. O Sanatório Antoninho da Rocha Marmo, que acolhia crianças tuberculosas. E o Sanatório Maria Imaculada, fundado por Dulce Rodrigues dos Santos. Posteriormente, Madre Maria Teresa de Jesus Eucarístico. A jovem Dulce chegou à cidade acompanhada da mãe, doente de tuberculose. Fundou uma pensão que acolhia moças doentes. Com o aumento da procura por abrigo, Dulce inaugurou o Sanatório Maria Imaculada e a Congregação das Irmãs Pequenas Missionárias de Maria Imaculada. A princípio, preocupados pelo contágio da tuberculose, o povo joseense buscava se afastar dos doentes e de seus familiares. Com o passar do tempo, a população começava a perceber que os doentes eram grande fonte de renda para o município. Surgiram pensões e casas de comércio. Tinha as chamadas pensões sanatoriais, várias, né? Então, a pensão do Renato, a pensão Menotti, a pensão isso, a pensão aquilo, cada uma tomando o nome do seu dono. Então, tinha as chamadas pensões, e depois teve o Sanatório Maria Imaculada, o Sanatório Ezra, o Sanatório Samaritano,
E depois o Sanatório Antônio de Carvalho chamaram para as crianças. Então formou esse conjunto todo de sanatórios. O comércio cresceu bastante com a vinda dos tuberculosos para a cidade. Casas de artigos importados, prontas para atender as ricas famílias dos doentes, como a Casa Diamante, fundada por Henrique Diamante, tuberculoso que veio se tratar em São José. Doente chegou com o dinheiro. E havia doentes ricos, por exemplo, do estado do Rio vinham os Avelar, viu? De Jaú vinham os Almeida Prado, e de São Paulo vinha o Crespi, o Matarazzo, etc. De forma que essa gente tinha grande poder aquisitivo. E eu, aqui, depois de 8 meses em São José, comecei a trabalhar na Casa Diamante, que era uma loja de São José que se comparava ao MAP. Ela tinha discos clássicos, perfumes franceses, tinha uísque escocês, vendia eletrodomésticos, os rádios principalmente, que estava em moda. E era curioso que vinham pessoas em São José e encomendavam do Diamante é coisas que só se encontravam em São Paulo, ou no Rio, ou no estrangeiro. A cidade crescia e chegavam as novidades tecnológicas da época, trazidas por pessoas que hoje são nomes de ruas, praças e escolas. O Grupo Escolar João Cursino funcionava no atual prédio da Câmara Municipal e formou uma geração inteira de moradores de São José. E quando se falava em industrializar a cidade, figuras da sociedade, como o Dr. Rui Dória, protestavam. Não precisamos de máquinas. Isso é para Taubaté e Jacareí. Precisamos de doentes. Esta é a nossa indústria. O tempo passava, São José crescia e a cura para o mal que assolava o país ia aos poucos sendo descoberta. São José dos Campos precisava repensar a sua existência, criar novas possibilidades. Começavam a surgir as primeiras indústrias e a cidade adquiria nova identidade. Uma cidade voltada para a indústria e a tecnologia de ponta. No próximo bloco, você acompanha como foi a transição da pacata cidade hospitaleira para uma potência tecnológica, com a chegada dos institutos de pesquisa e das fábricas. Em 1918, a industrialização começou a ganhar espaço em São José, que é um dos grandes municípios paulistas em extensão territorial, com 1.020 quilômetros quadrados. Neste ano, Eugênio Bonadio recebeu uma proposta do então prefeito de São José, João Monteiro Júnior, que incluía a isenção de impostos e a doação de um terreno para a instalação da indústria de cerâmica. Em 1925, meses antes de inaugurar a fábrica, Bonadio morreu e sua esposa e filhos ficaram durante anos à frente da empresa. Preparada a partir de 1920 para receber doentes de tuberculose, São José deu um salto industrial e se tornou um grande centro manufatureiro no Brasil, chegando a terceiro lugar em consumo de energia industrial no país. A Tecelagem Paraíba foi a segunda indústria de porte em São José, iniciando suas obras em 1925 ao lado do banhado. A fazenda era um tipo de fazenda cimental. Ele fazia conservação de solo, que naquela época ninguém pensava. E tanto que tinha
pessoal da Rockefeller, da Fundação Rockefeller, que tinha um agrônomo que morava e fazia experimentação aqui. Tinha a Secretaria de Agricultura, o Ministério de Agricultura. E era tudo mais ou menos sustentado pela Paraíba, né? Quer dizer, só Rockefeller que não, mas o resto era tudo... E ele dizia também uma coisa que naquela época todo mundo meio que dava risada. Não é possível que uma cidade entre Rio e São Paulo não se desenvolva. Então ele acreditava muito em São José, sempre acreditou. A década de 50 marcou o período de ouro para a cidade. Foi inaugurada a rodovia Presidente Dutra, a abertura do Centro Técnico Aeroespacial, CTA, o início das aulas do Instituto Técnico da Aeronáutica, ITA, o reconhecimento da Faculdade de Direito e a chegada de grandes indústrias, como a Johnson & Johnson, a Eaton do Brasil, a General Motors Chevrolet, a Ericsson. Cada uma suficiente para fazer São José prosperar. São José dos Campos está entre duas potências nacionais, São Paulo e Rio de Janeiro. Como parte da Ferrovia Central do Brasil, que fazia a ligação entre as duas cidades, foi inaugurado em São José dos Campos com a presença do então presidente Getúlio Vargas, o ramal ferroviário do Paraty, que gerou uma economia de mais de 10 quilômetros para quem fazia uso desse percurso. Em 1946, foi instituída a Comissão de Organização do Centro Técnico da Aeronáutica, o COCTA. Em 1950, começou a funcionar o ITA. E em 1953, o COCTA passou a ser chamado CTA, Centro Técnico de Aeronáutica. A chegada do CTA à cidade causou grande impacto à vida da população, possuindo tudo de que necessitavam seus moradores, como supermercado, igreja e escola. O CTA passou a ser considerado quase como uma cidade dentro de São José dos Campos. Aviões passaram a riscar o céu joseense, sendo incorporado ao CTA o aeroporto, com capacidade para receber ampliações e pouso de grandes jatos. A indústria aeronáutica brasileira desenvolveu-se dentro do Instituto de Pesquisa e Desenvolvimento. A empresa brasileira de aeronáutica, a Embraer, chegou à cidade em 1969. A Embraer nasceu inicialmente de um sonho e ela foi o resultado de um trabalho visionário feito por pioneiros do Ministério da Aeronáutica que, com a criação do ITA, começaram a encontrar uma possibilidade de formar os quadros técnicos que seria necessário para se fabricar aviões. Mas, basicamente, a Embraer teve um espírito mercadológico desde o seu início, identificando um determinado segmento de mercado aonde haveria demanda. Por um decreto do Ministério da Aeronáutica, em 1971, o CTA passou a ser chamado de Centro Técnico Aeroespacial. A presença dos estudantes deu um novo colorido a São José. O ITA foi concebido como um estabelecimento de ensino modelar, comparável às grandes universidades norte-americanas. Em 3 de agosto de 1961, foi assinado o decreto criando o Grupo de Organização da Comissão Nacional de Atividades Espaciais, GOCNAE, que foi o embrião do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, o INPE, criado oficialmente em 22 de abril de 1971, que contribuiu para o crescimento do município. Durante a década de 80, o INPE implantou programas que hoje são prioritários para o Brasil. O desenvolvimento e a industrialização transformaram a vida da cidade e de seus cidadãos. Logo após 1950, a cidade passou a sediar uma industrialização mais moderna e que se intensificava dia a dia. A rodovia Presidente Dutra se tornou o primeiro parque industrial joseense, surgindo espontaneamente, acompanhando o crescimento das indústrias que se instalavam em suas laterais. Tanto quanto as indústrias, os loteamentos foram crescendo em toda a parte, sem maiores preocupações, encantados com uma verdadeira corrida industrial. O Vale do Paraíba também se industrializava e dava origem a uma competição na procura de novas indústrias.
a cidade se modificava de forma acelerada. Os antigos sanatórios e as áreas desocupadas pela Estrada de Ferro Central do Brasil davam lugar à Sabesp, ao Tênis Clube e à Universidade do Vale do Paraíba. São José perdia aos poucos sua identidade regional e surgiam os problemas comuns nos grandes centros urbanos, como os da moradia, do trânsito, dos assaltos, da educação ambiental e todos os outros que apavoram as grandes metrópoles. Exemplo disso é a degradação do Rio Paraíba do Sul, que corta a cidade e que muitas vezes serviu de fonte de sustento para famílias que vivem às suas margens. Hoje é muito diferente do que era antigamente. O que eu via antigamente eu gostaria de ver hoje. Faltura de peixe, água cheia. Hoje não tem água cheia, não tem peixe, não tem nada. Porque se não tiver enchente, peixe não cria. Peixe não desova, só tem que acabar, né? Poluição das veias, boca de esgoto, essas coisas. Onde desce o esgoto da cidade, ainda tá poluído, né? 40 anos atrás, tinha muito peixe, o peixe era bom. E tinha muita enchente, né? Então da pirancema, peixe criava. Hoje não tem enchente, não tem nem pirancema, não tem. Só que meus filhos, para ninguém pesca, não. Largar pescar. Porque se for viver de pescaria. Resultado da miscigenação de muitas raças, a população joseense vem se transformando e criando sua história. Uma história que merece ser contada e apresentada a todos que são joseenses naturais e de coração, porque a memória nos faz lembrar o passado, ensina o presente e trilha o futuro.